Então, pessoal, não gastem tempo de vocês uh, no começo tentando decorar código. Né? Quando vocês estiverem estudando programação, tentem ter uma visão mais ampla do, do que, que do, por exemplo, do que, que aquela tag HTML serve para quê? A propriedade CSS serve para quê? A função de JavaScript, para que, que serve uma função? Para que, que serve uma variável? Né? Qual o objetivo? de tu usar uma função, né, para resolver alguma coisa. Tentem, tentem pensar mais nesse, nesse ponto de por que, que eu estou fazendo isso, né? Tem essa, essa lógica assim, para que, que eu, por que, que eu estou fazendo isso? Qual o objetivo? Qual o objetivo? Aí depois que vocês tiverem essa resposta, vai ficar mais fácil vocês vão começar a fazer ligações, né, das coisas que vocês precisam fazer com a sintaxe da linguagem, com o que vocês precisam de fato usar para chegar naquele objetivo. Então, uh, tentem decorar menos, decorem algumas coisas básicas no começo ali que vocês vão usar mais e tentem praticar mais e, e com, a, com a prática essa, essa esse decorar, né, ele vai acabar vindo na cabeça de vocês, né? Vocês não vão precisar mais pensar tanto para criar alguma coisa, vai ser muito mais fácil, beleza? Mas tentem não decorar muita coisa no começo, senão vai ser pior para vocês. Treinem sempre para analisar o problema e buscar a forma mais eficiente de resolver aquele problema. Então, tudo na programação é isso, né? Lógicas para resolver problemas, para construir coisas, construir códigos, construir sites, aplicações. E isso, no final das contas, sempre vai ser para quê? Para resolver um problema de alguém, de um cliente, de um usuário final, tá?